rapaziada, beleza? Vamos fazer o bike check hoje aí da Santa Cruz. Vamos começar aqui pela parte da frente. Suspensão é uma GTK Chronic a ar. Roda dianteira, folha de ar é um VMAX. Pneu é um Maxxis, um Minion DHF. O cubo, o dono não sabe que cubo que é. O disco, ele também não sabe que disco é, um disco dos mais comum. E eu também não sei que disco que é esse. Se eu não me engano é um Rig One, parece, não sei se é. Se eu tiver errado me corrija aí nos comentários. O freio é um M355 hidráulico. Manoplinha aqui da Clio, não sei que marca é essa, mas o dono deve saber, né? Sabe, né? O guidão é um Fat Bar. Esse guidão é muito bom, esse guidão, top demais. Mesinha da Zoom, padrão. Paralama, Mood Bikes. O quadro é um Santa Cruz Super 8 2002, como o dono disse. O choque é um choque da RockShox. Ele também não sabe que modelo é, mas tá ali a marca. Roda traseira, folha de ar é uma VMAX também. Pneu é um Maxizinho. O disco é um que nem o meu dianteiro, e eu também não sei que é, qual é, né? Não sei que disco é. Que eu vamos pro pé de vela aqui. É um Shimano Acera Octalink. Shimano Acera Octalink. Pé de velinha bom. O dia da Hype, acho que é Hype que se fala. Pedal capa, bem cravudo. O problema é que é fraco, porque olha aqui. Pegou pedra, já era. Aqui é um câmbio Sorinha, padrão de todas as bikes. Um cubo Santa Cruz. Cassete, não sei que cassete que é, os padrãozinho. O banquinho aqui é um banco da Volt WTB. O canote é um Tro, só que dá pra ver ali, tá escrito Tro. É Tro esse canote? Que marca que é? Não sei, é algo que tem lá no Belchior. É Tro alguma coisa. Isso aí é a bike do Beckelzinho. Aqui o trocador também é um Shimano Alívio. E é isso aí, seguinte o explico dela aí agora.